casada. Se o homem tiver de ser nosso, eu já me vejo casada. Então deixa eu começar, que eu acho que eu já consegui. Coloquei uma bacia perto da fogueira, vamos ver o que vai sair. Coloquei as duas brasas pensando no interessado. Agora só falta dar uma voltinha em torno da fogueira. Se as duas brasas se juntarem, já ganhei meu namorado. Eu, como não sou besta, me enfiei muito nessa daí não. Realizei a mesma que mamãe. Meti com sarrafo na pobre da bananeira. Dei 3 voltas em torno da fogueira. Depois enfiei a faca no tronco da bananeira. E amanhã eu volto lá só pra verificar quais foram as letras. Queridas, pois eu fiz foi a simpatia da vela. Pense que eu não me garanto. Coloquei a bacia de água perto da fogueira. Estou só esperando. Pinguei a vela dentro da bacia e esperei uma letra aparecer, pois não é que formou um lindo G. Mas a que funciona mesmo é a simpatia da aliança. Ontem mesmo eu fiz tudo bem direitinho, só na confiança. Amarrei a aliança de mamãe bem por quadrilões no meu fio de cabelo e fui descendo dentro do colo. E lá perto da fogueira foi que ficou consumado que a Pepitinha aqui, meu amor, em 2 anos terá seu namorado. Valeu, Nossa Senhora! A gente aqui conversando, pensando em namorar. Enquanto isso lá na vila já tá tudo arrumado. É hoje casamento de Doroteia, a picharreia. Nem disse qual foi a simpatia, só sei que o noivo é lindo. Ai, como eu queria. Então vamos logo acelerar, porque o pai dela é zangado e não gosta de esperar. E as menininhas, cuidado com as simpatias, porque às vezes funciona. A gente encontra o amor verdadeiro, mas há também o grande risco é de ficar chupando o dedo. Avexa, mulher! Olá, pessoal, que estão aqui no arraiá pro casório de Doroteia, que saiu lá de Caritó, antes que ficasse tão velha, na presença das famílias importantes da região. Da parte do noivo é a raça dos foguetão e do lado da noiva os famosos buracão. Bora logo, mulher, se aveste sua bestada. Vai logo pegar o buquê pra ver nossa filha casada. Tudo bem que eu já tô indo, descer a permeada. Doroteia casa hoje que o tal foi rapado. Cadê as autoridades que regem esse povoado? Não se vê policial, muito menos delegado. Oxi, pessoal, eu tô aqui, o que mesmo tá pegando. Vão dizendo que é o nó que eu vou logo desatando. A nossa filha, coitadinha inocente, se iludiu com o foguetão que logo me passou o pente. Olha, seu delegado, saiba que na nossa família, moça não fica perdida. Então ele casa ou morre. Nossa raça é decidida. Ô, meu vizinho, fale logo essa sua verdade. Tu bulinou na coisa alheia, então tu casa agora ou vai levar peia. Ela que corria atrás, não se cegava fácil. E foguetão não é mole, meu filho é cabra macho. Disso eu tenho certeza que cabra macho ele é. Ele me fez ver estrelas e também me fez mulher. Já que não tem outro jeito, eu vou ter que me casar. Ainda bem que Doroteia, minha mulher, de se enjeitar. Então me chame logo o juiz, o padre, o delegado, pra fazer o enlaçamento com esse cara metade. Já que entraram no acordo, vamos assinar os papéis. No sinal de compromisso, vamos botar os anéis. Mãinha, pai, se nossa irmã vai casar, quero ser damas de honra e as alianças levar. Vamos logo começar, chame de pré-secretista. Carmozina também vai ser a florista. Conforme a lei dos homens, eu já declaro casado. Doroteia e foguetão do livro já está lavrado. É de acordo com a lei santa, vos declaro abençoado, que seja sempre fiel, isso fica consumado.
hora. Venha, me pegue de jeito e com um beijo me leve embora. E pra terminar essa história, nada como brincar quadrilha. Uma manifestação